Torne-se um especialista em comandos elétricos. Faça o melhor curso online, teoria e prática, com Jadson Caetano. Matricule-se já. Faça a matrícula, meu aluno. É gratuita. Você testa 25% do curso e depois escolhe se continua ou não. E aí, meu aluno, meu grande, tudo bem com você? Estamos aqui de volta para ver uma aula, conversar um pouquinho sobre o que é isso aqui, meu aluno, exatamente, contatores. Perceba. É um dispositivo, certo? Muito utilizado, como a gente já vem conversando nas aulas de comando. Você, para ligar motor elétrico, você usa esses bichinhos aqui, contatores. Peguei dois modelos aqui diferentes para você ver, né? Que um contator de potência básico, certo? Quando a gente fala isso, a gente está dizendo o seguinte, que ele basicamente vem com os três contatos de força, que a gente já conversou no nosso curso de comandos, ok? Ó, L1, L2, L3, aqui embaixo, ó, T1, T2, T3, ou seja, um condutor que eu colocar aqui no L1 sai aqui no T1, no L2 sai no T2, no L3 sai no T3, ok? Aqui estão os parafusos e aqui é a entrada, 1, 2, 3, ok, meu aluno? Aí perceba, A2, A1 aqui, ó, e tem outra opção aqui de A2, nesse tipo de contator. A1 e A2 é o que, meu aluno? Exatamente, é a bobina do contator, certo? Se eu quiser ligar o contator, eu vou ter que, ó, chegar com uma fase aqui e com neutro aqui no A2. Neste caso aqui, ele está lhe dando a opção de ter um A2 aqui. Se o contator está lhe dando a opção de ter um A2 aqui, é porque você pode também energizá-lo aqui, ó. Fase neutro, por exemplo, ok? Fase neutro, por exemplo, aqui, ele funciona. Aí perceba, como a gente já falou do funcionamento do nosso curso, a partir do momento que eu energizá-lo, ele vai comutar os seus contatos, ou seja, esses contatos L1, L2, L3, T1, T2, T3 são normalmente abertos. Então, quando eu botar tensão, ele vai e tá aberto os contatos, eles fecham. Por exemplo, deixando passar as três fases para o motor elétrico. Aqui você também vê isso, meu amigo. Beleza? Aqui, ó, perceba, os contatos de força estão aqui embaixo. L1, L2, L3, L1, L2, L3, ó, T1, T2, T3. Entraria com as três fases aqui, sairia aqui, ó, beleza? Para levar para o motor. E aqui novamente, você vê A1 aqui em cima, ó, deixa eu dar o zoom aí para você observar. E o A2 aqui embaixo, beleza, meu amigo? Perceba, tanto nesse contator aqui quanto nesse, ó, você tem os três contatos de força, tem um auxiliar aqui, ó, que é aquele que você usa para fazer o selo na partida direta, por exemplo, tá? 13 e 14. Também é um contato normalmente aberto. Terminou em 3, 4 é aberto, né? Você vê aqui também por NO, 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 open, open, certo? Aqui também você vê isso, mesmo jeito, ó. 13, 14. Contato auxiliar, meu amigo, se ligue nisso. Os contatos de força estão aqui, ó. 3, 3. Contato de força, eles suportam uma corrente maior. Esse contato auxiliar não, ok? Então tem que ter cuidado nisso na hora de instalar, por exemplo, para não passar um fase por aqui do motor, ok? E aqui você vê, ó, contatos auxiliares, mais contatos auxiliares, ó, 21, 22. Se termina em 1, 2, é o que, meu aluno? Exatamente, contato normalmente fechado. 1, 2, normalmente fechado. Ó, 3 e 4, ó. Entro aqui e saio aqui. É um contato normalmente aberto. Termina em 3, 4. 3, 4 também, normalmente aberto. Perceba, novamente, o primeiro dígito dos contatos vai dizer a posição deles. Aqui o primeiro dígito é 1, 3 e 1. Aqui, 21, primeiro dígito 2. Aí, primeiro dígito aqui, 3, primeiro dígito aqui, 4, 5. Ou seja, contato na posição 1, posição 2, 3, 4 e 5. Ok? Sempre assim, como a gente falou e falou várias vezes no nosso curso de comandos online. Perceba. Primeiro dígito da numeração do contato auxiliar diz respeito à posição, ok? Posição do contato no contator. E o segundo dígito diz se ele é fechado ou aberto. Normalmente fechado, normalmente aberto. No caso aqui, sempre terminar em 1, 2, normalmente fechado. Sempre terminar em 3, 4, normalmente aberto. Você vai ver, ó, muito esses contatores, ó, desse jeito aqui, ó, com relé térmico acoplado a ele. Tá percebendo? Temos aqui um tipo de relé térmico, sobre o qual já conversamos também, beleza? Você acopla ele aqui, por exemplo, chega com as três fases, L1, L2, L3,
elas sairiam no T1, T2, T3. Mas como já está acoplado, já vai sair aqui embaixo. Certo? Daqui vai para o motor. Entendido aí, meu aluno? Tranquilidade. Nesse aqui eu tenho uma opção, nesse tipo de relé, ó, que ele também pega o 14. Então o 14, ó, já está saindo aqui embaixo também, como você pode observar. Beleza? O A2 também, ele dá a opção de sair daqui, ó. O A2 é conectado. Tudo conectado direitinho, certo? O modelo é compatível nesse caso aqui. Tranquilo, meu aluno? Então a ideia é essa, perceba. Vamos testar rapidinho aí o que eu falei pra você. Contato aberto, contato fechado e tal. Ó, continuidade. Coloquei o multímetro para testar continuidade, beleza? Se tá dando continuidade é porque tá passando corrente, perceba. Vou pegar isso aqui, ó. Ó. Aqui, beleza. Aí, cameraman, desenrolado. Trava de cima aqui para não ver. Ó, 21, 22. Termina em 1, 2. O contato é normalmente fechado. Ou seja, tá passando corrente por ele. Se eu colocar um condutor fase ali, por exemplo, e sair aqui no 22, ó. Então perceba. Percebeu? Deu continuidade, ó. 1, 2. Se close. Então 1, 2 é fechado. 1, 2 aqui também fechado, ó. Agora 3, 4. Termina em 43, 44. 3, 4. Então é normalmente aberto. Perceba. Não deu continuidade. Mas quando eu ligar a bobina do contator, os que estão fechados vão abrir, os que estão abertos vão fechar. Esse é o funcionamento do contator. Como falamos, dissemos várias e várias vezes no nosso curso de comandos elétricos online. Beleza, meu aluno? Então basicamente é isso. Perceba, uma observação importante que a gente ainda pode fazer aqui na questão dos contatores, ó, é que você pode comprar esse contator, por exemplo, ele só com os contatos de força e um auxiliar. Porque ele com esses três contatos de força e esse contato auxiliar, ele já pode ser usado para uma partida direta simples, por exemplo. Aí perceba, aqui tem uma espécie de trava. Certo? Você puxa aqui, ó. Certo? Saiu. Esse bloco de contato aqui, você utilizou como sendo algo a mais, certo? Cada modelo de contator vai ser, né, os seus blocos de contato específicos, né? Alguns tipos de contatores você encontra não blocos assim, mas encontra contatos soltos, certo? Você coloca um por um, beleza? Aí perceba, quando ele vem com o contato já no modelo correto, ó, ele vem com a numeração já padronizada. Perceba, contato na posição 1, posição 2, 3, 4, 5. Percebeu, meu aluno? Com a numeração toda correta, beleza? Então fica também essa dica aí, essa observação. Beleza? Se você quiser colocar aqui novamente, ó. Tudo certo. Contator. Contato de força. Eu falei a você que era normalmente aberto. Vamos testar? O L1 sai no T1, aberto. Beleza? Testando aqui, ó. Quando você ligar a bobina dele, a 1 e a 2, fase neutro, por exemplo, ele vai com outros contatos. Certo? Com o motor fechou, deixa eu passar atenção, por exemplo, para o motor. Mesma coisa acontece aqui, ó. Tá tudo caindo hoje, mano. Tá uma maravilha. Vamos lá. L2 está no T2. E L3 está no T3. Novamente, se eu apertar aqui, ó, simulando, de continuidade. Tranquilidade? Para você observar aqui também, ó. 13, 14. Se eu colocar aqui, ó, não dá continuidade. Termina em 3, 4, contato auxiliar, não dá continuidade. Mas se eu simular aqui, ó. Certo? Deu continuidade. Liguei o contator. Os contatos comutaram, comutaram. Soltou. Tirou a bobina da, tirou a tensão da bobina, ele volta ao normal. Colocou tensão na bobina 1 e a 2, ele ligou. Tirou a tensão da bobina 1 e a 2, ele volta ao normal. Certo? Comutação dos contatos. Então, a ideia que eu queria passar para você, meu irmão, era justamente essa. Certo? Ó, tudo isso aqui e muito mais, meu irmão, você pode ver no curso online de comando que eu montei a pedido de vários alunos. Deu muito trabalho, muito trabalho. Mas esse projeto social eu entrei de cabeça e já estou conseguindo ajudar várias pessoas, mano. Aconselho que você, ó, veja aí na descrição do vídeo, acesse meu blog jatoscaetano.blogspot.com.br e veja o curso de comandos elétricos, ok? Um curso completo, mano. Você vai sair um especialista em comandos elétricos. Ok, desse curso. Então, aconselho que você acesse e faça a sua inscrição, sua matrícula. Inicialmente é tudo grátis, mano. Depois você escolhe se continua ou não. Desde já,
lhe agradeço pela atenção, espero que tenha ajudado, ok? Inscreva-se no meu canal aqui no YouTube. Um forte abraço, meu irmão, um forte abraço. Até a próxima, valeu! Espero que essa aula lhe tenha sido útil. Acesse o meu blog e veja o curso de comandos elétricos Teoria e Prática. Seja um especialista em comandos elétricos. Ou, se preferir, entre em contato comigo via e-mail e eu lhe mando o link de matrícula no curso e tiro todas as suas dúvidas, meu aluno. Lembre-se, este também é um projeto social e você, por estar assistindo essa aula, já faz parte deste projeto.